I'm a little bit lost now, but somehow I don't wanna be anywhere else with anyone else. And you've been getting on my very last nerve, but love hurts, so I'ma say that it's okay with me to just let this be. É isso aí, rapaziada. É o conjuntão aí, gurizada. Estamos no Mercedão, na Mulona, né, gurizada? Naquele modelo de pegar uma geladeira deitada americana aqui. Americana não, geladeira deitada europeia aqui, gurizada. Então é isso aí, começando mais um vídeo aqui no nosso canal Thiaguinho Vlog Euro Truck Simulator 2, gurizada. Vamos ali até a cidade de Kiel, positivo. Vou passando informações da viagem para vocês, rapaziada. O palco do momento é a cidade de Swansea, para onde a gente foi da última vez. E a gente vai ali para a cidade de Kiel. Positivo? Viagemzinha aí, gurizada, de 20 horas e 6 minutos, 1.439 quilômetros de distância. Dentro do jogo é uma sexta-feira, 8h54 da manhã. Positivo? Bora se jogar, vou mostrar o Mercedão por dentro para vocês aí, ó. Tá aí a Cristal, tá viajando comigo. Damos umas águas aí, o notebook tá ali para editar os vídeos. E é isso aí, pesado. Vamos se jogando. Quero deixar um beijo e um abraço especial aí a todos os inscritos do canal, rapaziada. Também quero deixar o mais que especial pro meu filho, Eduardo de Souza Barbosa. O pai te chama de montão, meu filho. De montão mesmo, tá bom? Tenho certeza que Deus um dia ainda vai permitir que a gente se encontre e a gente se dê um abraço. Obrigado a todos aí que estão curtindo os vídeos, que estão acompanhando os vídeos aí, rapaziada. Os vídeos é para que chegue até o meu filho, pra demonstrar o carinho, o amor que eu sinto por ele, tá bom? Então eu te amo, meu filho, de coração mesmo. É o que o pai pode fazer no momento. O pai tá numa situação bem complicada, mas eu tenho certeza que Deus vai dar a vitória, tá bom, meu filho? Te amo, meu filho. Eduardo de Souza Barbosa, pai te ama. Tá bom, rapaziada? Então é isso aí, gurizada. Vamos jogando por aqui. Quero deixar também um abraço mais que especial aí também pro Michael Games, OFC Positivo, e pedir para vocês se inscreverem lá no canalzinho dele lá, gurizada, lá no TikTok. Canalzinho é um modo de dizer, né, rapaziada? O canal do cara é monstro. É top demais, é as melhores simulações que vocês vão encontrar aí, rapaziada. Positivo? Segura, moço. Então é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Obrigado. Bora que bora, rapaziada. Compramos mais dois mapas lá com o Michael Games lá. O Michael tá comprando pra nós lá. Então vamos se botando por aqui, rapaziada. Devagarote. Saia agora. Quer simulação ao extremo aí, rapaziada? Vem com nós, gurizada. Aqui vocês sabem que a simulação é garantida, né? Pegou no chão, gurizada. Vocês viram? A Mulona pegou no chão, rapaziada. No chão. Vocês não estão entendendo, não, gurizada. Vocês não estão entendendo, não. Primeiro a gente está comprando os mapas do American Truck para depois comprar os mapas do Eurotruck, beleza, rapaziada? Lembrando que a gente só joga no original, tá, rapaziada? Só jogamos no original, rapaziada. Positivo, nada contra com quem joga de outra forma, tá, rapaziada? O Michael me entende, falo com o Michael direto, abertamente aqui, eu e ele, né? E o Michael me entende, senão as pessoas vão achar que eu tô aqui humilhando, falando que meu jogo é bom e o dos outros é ruim. Não é isso, rapaziada. Cada um tem seu estilo de jogar, beleza, rapaziada? Eu acho que o Michael já comprou os mapas lá pra mim. Apareceu mensagem ali. Segura aí, cara. Thiaguinho tá ruim, rapaziada. Tá de cama. Tá bem ruim mesmo. Pegue saída à direita. Bem ruim mesmo, rapaziada. Thiaguinho tá mal demais. Tô em casa de cama, rapaziada. Uma tosse medonha, rapaziada. Uma dor no corpo que não dá pra explicar, rapaziada. Dor de cabeça, meio pra baixo.
Mas faz parte, rapaziada. Meu vídeo aqui não é pra trazer desânimo pra vocês, gurizada, e sim trazer forças pra vocês, beleza? Então, independente da circunstância que vocês estão vivendo, gurizada, força, luta, tá bom? Lute, certo, rapaziada? Creia em Deus, honra teu pai e tua mãe para que seus dias sejam prolongados na terra, honre tua família, tá bom, rapaziada? Independente do que eu estiver passando, gurizada. Eu falo para vocês entenderem o que está acontecendo, mas eu não estou pedindo nada a ninguém aqui. E nem estou falando para vocês ficarem tristes. Eu estou falando para vocês lutarem. Independente das circunstâncias. Positivo, rapaziada? Lute, gurizada. Eu amo demais vocês. Tá doido? Agradecer aqui também a minha esposa maravilhosa, Luciana Oliveira da Silva. Te amo, meu amor. Você é a melhor mulher desse mundo. Tá bom? Inclusive, a gente está simulando que ela está viajando comigo aí, ó. Tá aí no livrinho dela. Daquele modelo. A Cristal, rapaziada. Segura aí, Pedrebreque. Então é isso aí, rapaziada. Vamos devagarote por aqui, 80. Velocidade da rodovia nesse momento é 80 km por hora, mas vamos a 80. Vamos na médiazinha, beleza? Estamos em mão inglesa, rapaziada. O que é mão inglesa, para quem não sabe? A mão é o contrário, tá? A mão certa é do lado esquerdo. E a mão contrária é do lado direito. Quando no Brasil é o contrário, né? Então é isso aí. Vamos começar mais um vídeo aqui pra vocês, gurizada. Que Deus abençoe e coloque os anjos dele em nossa direção aí. E é isso aí. Também não peço mais pra ninguém se inscrever mais no canal, rapaz. Quem achar que tem que se inscrever, quem achar que tem que dar uma força aí, rapaziada, fica à vontade, a gente precisa, tá bom? Mas o nosso objetivo a gente alcançou, que foi os vídeos chegarem até o meu filho, tá bom? Então, mais uma vez aí, meu filho, papai te ama de montão, tá bom? De montão, e você é o melhor presente que Deus já pôde dar na minha vida, tá bom? Segundo melhor é minha esposa, que ela é maravilhosa. Continue. Não tem comparação, rapaziada, minha esposa é maravilhosa. O que ela faz por mim, o que essa mulher faz por mim aí, meu Deus do céu. Siga em frente. O amor que ela sente por mim, o carinho, o respeito, o que ela faz por mim aí, rapaziada. Isso aí, não, se eu vou pro saco, hein, gurizada. Começo a falar essas coisas assim, eu, hein. Cheguei a me emocionar agora. E tá doido. Não sou muito de estar falando essas coisas. Tem um tempo já que eu não falo, mas... antes tarde do que nunca, né, gurizada? Te amo, meu amor. Fui. E fui. Fui não. Vou acelerar aqui, fui, ó. Então é isso aí, gurizada. 9h58 da manhã, rapaziada. Nesse exato momento. Temos combustível, gurizada, que a gente já falou para abastecer. Precisamos fazer uma revisão no carro depois. Vamos sempre devagarinho, né, gurizada? 76 km por hora. Dá para manter uns 80. Para não ficar muito fora da realidade. Gostando mais de jogar na mão inglesa do que na mão normal, rapaziada. Gurizada, vai me perdoando as tosses aí, tá, rapaziada? Vai me perdoando as tosses aí que eu tô ruim, gurizada. Tô ruim com força. É pouco não. Diretão tá focando, rapaziada. Diretão aí colocado pelo Michael Games, OFC. Então se inscreve no canal dele lá no TikTok, rapaziada. Positivo, nem sei se eu poderia estar falando isso aqui no vídeo. Eu vou parar ali, rapaziada. Eu preciso dar uma ligação, tá bom? Preciso fazer uma ligação. Então aqui, rapaziada, a gente simula aí, gurizada, o máximo do realismo possível, tá, rapaziada? Então não me leve a mal aí se eu quebra de asa. Eu nem sei fazer isso, rapaziada. Nem sei jogar o jogo direito, tá? Nem sei jogar o jogo direito, rapaziada. Eu tô aprendendo a jogar ainda, tá bom? Aprendendo a conduzir o caminhão. Então não sei fazer certas coisas, rapaziada. O jogo aqui é pra mostrar a simulação pra vocês, beleza?
já tô errado, já é motivo de multa essa velocidade que eu tô. É 80 e pouco, é 80. Já é uma polícia, uma canetada, rapaziada. Não tem o que fazer. Vou segurar atrás do pé de breque aqui. Essa rota aqui é bem bacana, gurizada. Estradinha. Quando vim pra cá, eu peguei a estradinha fininha também. É bem bacana essa rota aqui. Eu gostei demais. Gostei bastante dessa rota aqui. Continue à esquerda e depois continue em frente. Quase que eu bati no cara ali, rapaziada. Quase que eu bati no cara. Então, como eu disse, rapaziada, eu vou dar uma parada pra poder dar uma ligação, tá bom? Fazer ligação e daqui a pouco eu volto com vocês aí. Ele é tão pia, hein, rapaziada? Você tá doido? Siga em cabulosa aqui, galera, cuidado pra não tombar, né? Mas, infelizmente, a gente tem que ir pausando os vídeos, rapaziada. A gente não consegue fazer uma cacetada só, né? Pausando que estamos cheio de coisa para resolver, rapaziada. Aí fica difícil da gente fazer os vídeos numa pancada só, rapaziada. A suspensão, né, rapaziada? Chegaram aqui no modelinho pra cidadezinha aí, ó. Vai saber que tem uma cidadezinha aí, né? Parece que tá alto, rapaziada, mas tá baixo, tá, gurizada? Abaixo. Vou mostrar pra vocês onde que a gente tá aqui no mapa, gurizada, aí, ó. Indo pra... Saímos de Suanceia lá, gurizada. Tá vendo até onde que a gente vai, aí, ó. Olha lá, ó. É longe, gurizada, aí, ó. É chão, pesado. Quando o caminhão passa de 50 por hora, gurizada, ele levanta a suspensão sozinho aqui. Mas já levantou. Já vai pra... Vai pra altura de rodagem, que é essa aí. A mesma assim é baixa, tá, rapaziada? É alta não. Então é isso, rapaziada. Vou parar no posto de combustível pra poder fazer a ligação, beleza? Que é cabulosa, rapaziada. Cabulosa mesmo. Olha onde o cara tá fazendo ultrapassagem. Na curva, rapaziada. Olha isso. Responsável, hein?
vazou. Não sei o que é isso aí. Vai, reaço, parece. E Thiaguinho, mas olha o lugar que você vai fazer outra passagem, hein? Responsabilidade. E é um Volvo, pesou, rapaziada, viu? Rapaziada, vou ver um lugar pra parar aqui, porque eu preciso parar, rapaziada. Preciso parar pra fazer a ligação. Já deu minha hora já. Vou ver um lugarzinho aqui, gurizada, encostado aqui. Agora são meio-dia, gurizada. Horário do jogo virtual, tá? Vou abrir a caixa de cozinha ali, gurizada. Vou fazer um almoço pra mim ali. Para no posto, Curitiba. Se eu começo a querer andar rápido, rapaziada, sem paciência, acabo batendo. Vocês sabem que eu não gosto de fazer vídeo batendo, né, rapaziada? Vocês sabem. Vou parar por aqui mesmo, tá? Vou abrir a caixa de cozinha aí, ó. Embaixo da árvore dessa aí, ó. Seguro, né, rapaziada? Vou te parar. Estradinha maravilhosa, gostei muito. Eu que não gosto do Eurotruck, o Michael falou que quando eu comprar os mapas, eu vou gostar dele. O Michael falou que eu vou gostar. Obrigado, Michael, por tudo aí, tá bom, meu irmão? Vamos você, cara, de coração, tá bom. Michael Games, OFC. Seguro pra parar, rapaziada, mas tá difícil, hein, gurizada? Cheio de pedra, ó. Não tem uma sombra pra gente parar, uma árvorezinha boa. Uma multa, tá vendo? Polícia atrás de mim, rapaziada. Polícia atrás de mim. É pra acabar, rapaziada. É isso que dá pressa, gurizada. Vira tudo em multa. É isso que dá pressa. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Olha lá, polícia atrás lá. Ela foi reto, depois que ele voltou. Vou parar na rodovia mesmo, cara. Vou parar aqui mesmo, se eu acho que tem um posto de combustível. Depois continue em frente. Vamos dar só mais um pouquinho no chão. Parar na rodovia mesmo. Siga em frente. Chuva que Deus manda, Pedro.
quilômetros é a velocidade da rodovia nesse exato momento. Continue à direita e depois continue em frente. A gente anda porque a velocidade é permitida, tá, rapaziada? Anda com cautela também, né, pesada? Agora sim, a gente vai ver um cantinho aí, rapaziada. Um cantinho aí pra gente parar. Euro Truck Simulator 2, pesada, aí já tá vindo o posto lá, rapaziada. Euro Truck Simulator 2, pesada, até a cidade de Miquel, curtiu? É isso aí, vamos abastecer, rapaziada, logo. Beleza? Daqui a gente vai resolver as coisas, rapaziada. Aí, ó, vou deixar ele na bomba aí mesmo. Beleza? Vamos deixar ele na bomba rapidinho aqui, vou lhe fazer a ligação. Daqui a pouco a gente volta aí, rapaziada. Você tá doido? Rapaziada, dando continuidade à nossa viagem aí. Bora que bora, gurizada, no nosso Mercedão. Destino de Kiel, rapaziada. Vamos que vamos, cê tá doido, rapaziada. Vamos arrochar o carro. Logo mais a gente para pra dormir, rapaziada. Tchau, bambu, rapaziada. Euro Truck Simulator 2, gurizada. Até a cidade de Kiel. Compramos mais dois mapas, rapaziada. Lá no American Truck. Positivo. Bonito o Mercedão, hein? Você tá doido?
Estamos em mão inglesa, rapaziada. Positivo. Mão inglesa, pra quem não sabe, é mão ao contrário, rapaziada. Sempre falo isso. Se estivesse andando na contramão, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Estamos em Folkestone. Vamos sair em Calais. Positivo? Você tá doido? Thiaguinho continua ruim ainda, rapaziada. Mas vai dar bom, gurizada. Você tá doido? Vai dar bom, vai dar bom. Bora que bora, gurizada. Viagem grande aí. Até a cidade de Kiel. De Swansea até Kiel, rapaziada. Voltamos para a mão normal, rapaziada. Lado esquerdo, lado direito, perdão. Thank you.
só de boinha, gurizada. 80, 79. Só na médiazinha, rapaziada. Pagar a multa. Como é que pode isso? Eu acho muito errado o jogo isso aí. Tá vendo que o caminhão tá ali, mesmo que tiver meia faixa, o cara não tem que jogar o caminhão em cima. Por mais que eu tivesse um pouco pra cá assim, ó, entre acostamento e a estrada, não tem que jogar o caminhão em cima. Eu acho muito errado isso aí. Isso aí a gente tem que atualizar isso aí, ó. Fazer uma atualização disso aí. Próximo posto aí, gurizada. Se tiver um posto de combustível, se tiver um lugar para descansar, a gente vai parar. Já vai dar noite, agora 17 horas e 11 minutos. Apesar daqui anoitecer bem tarde, né? Faltamos 12 horas de viagem, gurizada. 830 pistas hoje. Pra acabar, hein, rapaziada. Por isso que sem game pede é ruim, cara. Escapuliu agora da mão a direção. Joguei, voltei. Isso aqui, ó. Joguei, voltei no jogo. Aí é pra complicar tudo. Faz parte. Eu tava na velocidade boa, não tava na velocidade muito assim. Tava 80 por hora. Muitos erros, rapaziada, do Eurotruck, muito erro.
para andar, porque eles passaram, não é possível que venha outra atrás. Pode acontecer, mas não é possível. Vou parar só. Poxa. Só tá para andar, já que ele pintou. Olha, ele vai andar mesmo. Pegue a saída à direita.
doido. Você tá doido. Aí deu perda total, gurizada. Você tá doido. Vamos parar aí, rapaziada, pra descansar. Descansar pro seu bateu. Então, algo fácil. Desmotivado em jogar Euro Truck Simulator. Calculando uma nova rota. Bora abastecer, rapaziada. Tomar um banho, dormir. Depois a gente prossegue a nossa viagem. Positivo? É isso aí, rapaziada. Daqui a pouquinho a gente volta aí. Positivo, você tá doido. Então é isso aí, rapaziada. Bora dar continuidade aqui à nossa viagem, gurizada. Até a cidade de Kiel. Positivo? Aqui vamos, gurizada. Amanhecendo o dia, já falamos aí pra dormir. 5:30 da manhã agora, gurizada. Vamos que vamos. Depois de algumas falhas aí, né, rapaziada? Na condição. Faz parte. Bora roxar o carro de novo. Compramos mais 3 mapas novos pro American Truck, beleza, rapaziada? Daqui a pouquinho vai ter vídeo dele do American Truck. Desculpa as tosses aí, rapaziada, tô bem ruim. Tosse seca danada, meu. Ele já viu, né? Mantenha-se à esquerda. E vamos arrochando de Mercedão, gurizada. Olha de Mercedão, rapaziada, você tá doido. Vamos ali na cidade de Kiel, rapaziada. Saímos de Swansea. Dando continuidade nos vídeos aí, rapaziada. Rapaziada, é doido. Vou começar a comprar os mapas daqui, rapaziada. Eu tô jogando desanimado no Eurotruck. Gosto mais de jogar o América. Os mapas que eu comprei, né? Compramos 6 ou 7 mapas já. Tá faltando pouquinho agora pra completar, rapaziada.
velocidade da rodovia nesse exato momento é de 80 milhas por hora, 80 km por hora, rapaziada. Esqueci que eu tô no Eurotruck. 80 km por hora, tá faltando 500 km para chegar no destino, 7 horas e meia de viagem. Positivo. O horário nesse exato momento é 6h22 da manhã, rapaziada. Eu tá doido. Quadro ali, ó, só o cavalinho é perigoso, rapaziada. Os policiais que é roubado, sei lá. Dá só o cavalinho, nem perigoso. Arrochando bambu com a bumba lá, meu irmão. Eita, doido. Próximos mapas que a gente for comprar, rapaziada, vamos comprar do Eurotruck, positivo. A gente vê se melhora essa. Anima um pouquinho mais, rapaziada. Bonito. Faltando 6 horas aí, rapaziada, 390 km de distância. Bora rochar, vamos rochar. Não dá pra andar muito, viu, cara? Não tem como andar muito, porque senão dá multa, né, já viu? Será que a polícia é atrás? Acho que não, né? Não dá pra rochar um pouquinho. Thank you.
Será que a mula anda, gurizada? Pelo VDO, rapaziada. Chama. E a polícia lascou. Bichona vai, rapaziada. Vai que vai. Parece ser um aí, ó, rapaziada. Aí, ó. É isso aí, ó. E duas logo, viu? Se tem aquela ali, eu ia tomar. Eu não ia frear. De boa numa boa, gurizada. Só na condução daquele modelo. Gostou de jogar com o Mercedão, hein, rapaziada? Na moral mesmo, gostou demais. E caminhão bom. Já passa, rapaziada. É difícil vir duas, gurizada, uma atrás da outra. Mas dá uma roxadinha e para, entendeu? Se tiver parada também, te dá multa.
macete para arrochar o bambu, isso aí, gurizada. Passou a polícia e se acelera. Já vai te pegar se tiver polícia parada, gurizada. Faltando 180 km para chegar no destino, 3 horas de viagem. Já estamos ali, rapaz. Essa paisagem é bonita, hein? Tá vendo? Arriamos o banco da mula, galera. Botamos o diretão aí, o Michael Davis colocou pra nós. Diretão aí, suspensão a ar. E é isso aí, galera. Daquele modelito. Agora são 10h07 da manhã, vamos chegar ali por volta das 13 horas, mais ou menos. Falta um pouquinho, 3 horas de viagem, 2 horas e pouquinho. Vê se passa mais a polícia aí pra gente poder arrochar. Oxe, mas vai bloquear mesmo? Valeu, hein? Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Sacanagem, hein, cara. Mantenha-se à esquerda. GeForce é uma putaria, cara. Pô. Calculando uma nova rota. Peguei errado. Cara, que não entra com isso agora. Thank you.
uma hora e meia para chegar no destino, rapaziada. Vou roxar aqui, gurizada. Chegada no destino, rapaziada. Já já tá aqui. Que mula que dá vontade de falar de ideal toda hora. Olha a cena, no meio dos dois. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Deu uma colada, gurizada, 120. Deu ruim, rapaziada. Saiu sozinho. Oxe. Que diacho é esse? É doido, né? Nem apertei nada e saiu sozinho. Continue à direita. Então é isso aí, rapaziada. Chegamos aí na cidade de Kiel, Curitiba. Vamos fazer um descarregamento ali, gurizada. Daqui a pouquinho vai ter American Truck Simulator. Aí eu dou valor, gurizada. Aí a gente simula mesmo. À direita. Mas esse joguinho aqui vai ficar bom também, rapaziada. É só comprar os mapas. Comprar os mapas vai ficar bom. Direita.
passar o carro também. Batemos também, rapaziada. Então vamos fazer manutenção do carro. À direita. Chegamos aqui, Elgo, né? Boa viagem. Nem vamos estacionar, rapaziada. Tanto viagem feia que a gente fez aí. Nem vamos estacionar, cara. Só guardar o caminhão aqui, depois a gente estaciona. Beleza, rapaziada? É isso aí, Biazada. Ficando por aqui. Um beijo e abraço.